Me diga uma coisa, policial, eu vim de onde? Eu vim de uma família que morava num bairro, que teve uma educação, que estudou numa escola, que teve uma religião, que viveu certos momentos vendo jornal, revista, TV, violência, violência, violência. Entrou para a polícia, respirou violência, dormiu com violência, acordou com violência. Eu lhe pergunto uma coisa. Para quem diz que o policial tem que ter preparo, que tem que ter bons equipamentos e bons salários, esquece de um fator, que é o principal e eu não vejo em canto nenhum. E quem é que cuida da saúde mental dos poderes policiais? Ninguém cuida. A quantidade de policiais suicidando está maior do que morrendo. A gente está falando só da violência policial. E quando é a violência contra o policial? E vários sofrem violência. Mas eles não são humanos também. Não teriam direitos também. Mas representam o Estado, né? São treinados. São pagos. Como já disse, mal pagos, mal treinados, mal equipados, mal reconhecidos, mal, mal, mal tudo.